Hoje eu estou com essa câmera aqui, que é a Sony ZV-E1, a full frame para criadores de conteúdo. Eu estava muito empolgado para testar efetivamente essa câmera, eu já tinha testado rapidamente lá na NAB, mas agora a Hightai disponibilizou essa câmera para que eu pudesse passar alguns dias gravando com ela, e o que eu vou fazer hoje é um review na prática. E só para a gente se organizar aqui, deixa eu te falar um pouco sobre como é que ela está configurada nesse momento. Eu estou usando uma lente da Sony, uma 14mm 1.8 da série G Master, que é incrível inclusive. Ela está configurada em 4K, 30 frames por segundo. Eu vou fazer também algumas imagens em 60 frames. Ela está com padrão de estabilização normal dela, apesar dela ter uma super estabilização. E um detalhe importante, não estou rodando em S-Log 3. Porque pensando um pouco no criador de conteúdo que quer uma coisa mais rápida, eu estava pensando que seria mais legal para testar, tá? No meu universo, eu fazer algo com a cor relativamente pronta. Então eu estou usando aquele S-Cinetone dela, que me dá uma margem de tratamento, mas não é tão lavado quanto o S-Log, e me dá toda uma variedade de ISOs mais fáceis de utilizar. Ah, e um detalhe importante quanto ao som dela. Eu estou utilizando o microfone interno dela, e esse foi um dos detalhes, né, que me chamou a atenção nessa câmera quando eu testei lá na NAB, e que me disseram que esse microfone ele tem também aspectos de inteligência artificial que direciona melhor o som, você tem mais clareza. E sim, eu posso ligar um outro microfone nela, mas resolvi fazer esse vídeo usando o microfone interno para você já conhecer na prática se ela te atende ou se você necessariamente precisa de outro microfone. Vamos testar? Enquanto eu tô fazendo esse vlog, eu também tô aqui gravando outras coisas e organizando o estúdio. Eu vou fazer um vídeo sobre um plugin de correção de cor muito legal chamado Dehancer, e antes disso preciso dar uma organizada aqui no estúdio e você me acompanha já testando o time-lapse dela. Eu agora vou gravar um conteúdo aqui, na verdade é um outro vídeo que vai para o canal ainda essa semana, que é um review de um plugin de correção de cor, e para testar já na Vera também a câmera, eu vou gravar com a ZV-E1. E aí um detalhe que é legal, que eu já quero te mostrar aqui, porque eu sei que é uma pergunta muito comum sobre a questão da saída HDMI, saída limpa. Como você pode ver, eu estou com a câmera ligada aqui no meu setup e a câmera está sendo monitorada aqui, certo? Então eu estou gravando, eu estou com todas as informações ali na tela e aqui eu tenho uma saída limpa, ou seja, é possível ter uma saída enquanto você grava, se você quiser fazer uma live, vai rolar também, já é um bom teste aí pra gente tocar. E agora é hora de gravar esse review do plugin. Eu vou me organizar agora porque eu vou sair para fazer uma sessão de fotos e, claro, aproveitar para continuar os testes da câmera. Hoje eu consegui finalmente organizar por alto aqui, já tô começando a bagunçar o armário aqui. Enfim, coloquei as lentes, acabei de taguear todas as lentes, né? Isso aqui eu sei que é um detalhe, mas que ajuda bastante. Pegar principalmente quando você tá com a mochila com muito elemento, né? Então se deixar tudo marcadinho, facilita demais a vida. Então é o seguinte, eu separei aqui duas câmeras pra gente sair hoje pra fotografar. A primeira é a R7 da Canon, a segunda XH2S da Fuji. E aí a gente separou aqui três lentes diferentes pra Fuji: 10-24, 23-33, e pra Canon 24-105, 50mm e 10-22. E também uma analógica nesse momento aqui tá adaptada pra Canon, que é a 58mm da Zenith. Tô levando uma 50 também, essa 50 é pra gravar com essa própria câmera aqui. Vou aproveitar também para organizar a mochila e ver como é que vai ser a distribuição aqui das coisas. Então eu vou colocar as câmeras aqui, nesses compartimentos. E aí as lentes distribuir também. O legal é que eu tenho diferentes tipos de separadores aqui, que eu posso colocar para criar mais volumes aqui, se for necessário. PT2C. Acho que foi. A gente saiu para ir até um café chamado Marilda aqui, e curiosamente ele fica a
alguns metros de onde era a OSI, quando era uma escola presencial até 2003 a 2016. A gente foi para uma parte que era no subsolo do café, que era bem escura, com luzes bem pontuais. E como você pode ver, ela se comporta muito bem com ISOs mais altos. E de cara nesse teste do espelho, a gente já percebe o quanto a estabilização já é bem interessante. Tudo bem que eu estava usando uma grande angular, mas olha que legal. Muito massa aqui o lugar, que tem uma parte que é no subsolo, que é bem vibe, assim, parece uma sala de casa. Cara, essa câmera não é minha, esse é o problema. Eu não gosto de testar câmera, porque eu sou um cara que se apaixona fácil. Tentando entrar nesse mundo aí, vamos ver o que vai acontecer nos próximos capítulos. Pois é, agora a gente chegou numa segunda locação, que aqui em Brasília chama de Babilônia Norte. Curiosamente, eu morei num prédio que fica exatamente aqui atrás, é bem legal. Aproveitando aqui os testes, eu resolvi que eu encontrei um lugar legal aqui que a gente pode testar tanto a estabilização da câmera, quanto o ISO, né? Ó, agora ela tá aqui em ISO 800. E agora, seguimos. Deixa eu mostrar agora, eu vou fazer o seguinte, eu vou ligar a estabilização master dela aqui e vou andar pra frente nessa parte aqui pra gente ver como é que vai ficar. Esse primeiro modo é o Dynamic Active, ele tem um crop bastante severo, mas você vê que quando eu começo a andar de maneira fluida, ele fica muito parecido com o gimbal. O segundo modo é o Active, ele é um pouco menos estabilizado que o outro, mas ele também vai cropar um pouco menos da imagem. O terceiro modo é o que eu usei na maioria do vídeo, que é o standard. É o padrão de estabilização do sensor da câmera. Ele não tem crop. E por fim, você pode conferir a câmera sem estabilização nenhuma. Você vê que ela treme bastante. Outro teste legal da gente fazer aqui é sobre o dynamic range, né, dessa câmera. O que acontece? Aqui eu tô num momento já de baixa luz, já são 5h27. Tô com um momento onde o céu, ele tá mais forte aqui de contra, mas você tem informação e ainda tem informação no meu rosto. Aqui eu aproveitei também para testar uma das funções mais interessantes, que é um Active Tracking. Essa câmera, ela tem uma inteligência artificial que vai conseguir seguir o personagem como se você tivesse alguém operando a câmera. É uma função muito legal, principalmente para quem cria conteúdo sozinho. Outro detalhe interessante que essa câmera também tem é que ela tem o chamado Clear Image Zoom, né? Isso já tinha em outras câmeras da Sony, e eu já usava na 6500, na 6600, que é um zoom que ele vem de um crop do sensor. Então ele dá uma aproximada. Então aqui, ó, se eu quiser, eu posso fechar um pouquinho em mim usando só um zoom de sensor. Não é um zoom digital que ele tá fazendo, é cropando o sensor. E aqui eu posso afastar. Lembrando que essa lente que eu tô usando aqui, ela não tem zoom. Ela é uma lente 14mm 1.8. Principalmente quando você tá gerando conteúdo, você precisa desses recursos para facilitar a tua vida. Finalizando aqui esse photoshoot, foi muito legal, cara, poder passear um pouco pela cidade, criar fotos e com isso testar também essa câmera, que até então, cara, pelo menos a sensação de usar ela tá sendo muito boa. Ela é muito leve, muito rápida de operar, tô adorando operar ela de frente aqui. Uma dica legal, procure pessoas que estejam afim de entrar nas piras com vocês, fica tudo mais legal assim. Depois de alguns dias trabalhando com essa câmera, eu posso dizer que essa é uma câmera que me chamou muita atenção e que as expectativas se confirmaram. É de fato uma câmera muito completa, uma imagem excelente. Ela me impressionou muito. Agora, no momento que eu tô gravando esse vídeo aqui, eu já editei a maior parte do vlog, então eu já tive a oportunidade de conhecer, de sentir os arquivos, de ver a textura, e eu fiquei muito impressionado com o que ela entrega. Realmente um arquivo muito robusto, com bastante informação, interessante para fazer um tratamento também. E as features da câmera, elas são muito completas. É uma câmera que, na verdade, se você for comparar, ela tem
tem grande parte das features da A7S3, que é a grande queridinha aí quando a gente fala da produção, né, dos filmmakers que amam Sony, é o objeto de desejo. E essa câmera entrega o que a A7S3 entrega, praticamente tudo, tá? Não é exatamente tudo, mas praticamente tudo, num preço muito mais acessível, né? Ela é bem mais barata. Eu sei, não é uma câmera barata, mas para a pessoa que está buscando criar conteúdo com agilidade, com qualidade, quer uma câmera full frame, quer lidar com essa profundidade da full frame, né, com o ângulo da full frame, é uma câmera que com certeza atende e apresenta grandes facilidades. Esse modo, inclusive, que você está vendo aqui, eu ainda não tinha mostrado no vlog, esse é o modo Cinematic Vlog, né, que o que, que ele faz? Ele coloca duas barras aqui, faz um wide e já deixa ela no padrão S-Cinetone e você tem uma imagem que seria algo mais cinemático, cinematográfico, mais wide. E eu vou mudar para continuar aqui a nossa conversa. Essa outra funcionalidade, que é a possibilidade de você fazer com que a câmera te acompanhe, ela faz um zoom na sua imagem, é um zoom digital na realidade, mas que se você observar, a imagem ela não tem tanta perda de qualidade, apesar dela estar fechando esse ângulo, o que pode ficar bem interessante para pessoas que trabalham assim como eu, né? Muitas vezes se filmando, registrando algo, e você vê que é de fato como se alguém estivesse operando ali a câmera. Isso é também um detalhe que me chamou a atenção e que eu não acho que a gente vai usar toda hora, mas que com certeza pode ser utilizado quando você quiser fazer uma coisa um pouco mais dinâmica. E para fechar esse vídeo, eu tenho que falar que essa, sendo uma câmera com esse foco nos criadores de conteúdo, ela tem um aspecto que é o principal que eu acredito quando você está principalmente se filmando, como eu estou fazendo agora. Você precisa confiar na sua ferramenta, você precisa saber que o foco está em você, você precisa saber que a exposição está ok, que você consegue ajustar isso rapidamente, você precisa saber que ela é de fato a sua parceira, a sua companheira na hora da gravação, porque é muito frustrante quando você está gravando um vídeo e você fala, às vezes, minutos aqui e o foco foi lá para trás, aconteceu tal coisa, e você acaba perdendo um take, às vezes uma informação importante. E essa é uma câmera que, ao longo desses dias gravando com ela, testando ela, eu vi que ela é uma câmera que é confiável. Claro, tem problemas? Sim, né? Às vezes o foco se perdeu um pouquinho quando eu ia fazer algum detalhe ali, mas é muito pequeno, na verdade, são problemas muito pequenos, são detalhes que qualquer câmera vai ter. Então, é uma câmera que eu pude confiar ao longo da gravação desse vídeo, da gravação nesses dias aqui, e que eu deixo minha recomendação porque eu achei muito impressionante o que ela entrega, pelo valor que ela entrega. Eu sei, não é uma câmera barata, mas é uma câmera muito completa. E se você estivesse perguntando, Maurício, mas eu não sou criador de conteúdo, eu sou um filmmaker, um videomaker, eu quero gravar outras pessoas, ainda assim é uma câmera boa para mim? Com certeza, ela é uma câmera que ela usa esse marketing, né, da criação de conteúdo, mas que na verdade ela vai servir para qualquer pessoa que trabalha com vídeo, às vezes que já está no universo Sony ou quer migrar para o universo Sony, quer investir. É uma câmera muito completa e que com certeza tem minha recomendação. Eu quero agradecer mais uma vez a Hightai, ao Edinaldo, por ter disponibilizado essa câmera tão rápido. É uma das primeiras aqui oficiais no Brasil, né? E eu pude testar, passar alguns dias criando. Valeu, Hightai, deixa a recomendação. Se você quiser comprar essa câmera ou outras câmeras de outras marcas, você tem aqui o link da Hightai. Se você entrar em contato com eles, fala que foi o Maurício que indicou você. Com certeza você vai ter um ótimo negócio. É isso, ficamos por aqui. Um grande abraço e nos vemos no próximo vídeo. Tchau, tchau. Yeah.